aí, pessoal, beleza? Vamos aqui continuar nossa exploração em Gloomstar. Vamos lá. Pegar a super bomba, só que tem que ter o tiro de gelo para poder acessar. Por enquanto não dá pra ir não. Thank you.
beleza. A gente vai encerrar aqui. No próximo vídeo a gente começa a dar uma explorada aqui em Norfé e depois vai enfrentar o primeiro boss do jogo. Valeu por ter assistido e até a próxima.